Esses aqui também são grandes, né? São. Não parece não caída. Mas é porque estão tudo podre, né? Show. Isso aí eu sei, uma da Caru. Oh. Essa aqui. Oh. Chique, chique. Que é ela, sabe? Porra, que é desse tamanho aí. Porra. Oh. Oh. Eu pensava que era só aquele fiapinho naquele dia. Nada. Fazendo mais vídeo pro canal, tem umas aleninhas, já tá gravando aí por trás. E eu vou mostrar aqui uma planta que se encontra aqui na nossa região. Ó, cipózão aqui, conhecido como cipó d'água. Ou mucunã, né? Também conhecido como olho de boi. Mucunã é o fruto, né? E olho de boi também é o fruto, a semente, né? Fruto não, é a semente. O cipó d'água é o pé mesmo, o caule dela. Essa aqui já é bem velha. Vocês podem ver aqui a grossura dela. Bem velha mesmo. Ainda a gente tem os seus 40 ou mais anos, né, de idade. Aqui, ó. Você pensa que ela tá até morta. Mas de fato aqui, ó. Ó. Toda podre, né? Mas parece que ela se sustenta mesmo é na força das outras árvores. Ela subiu aí, ó. Ramou aí por cima. Primeiro eu vou mostrar o fruto dela aqui, a semente dela. Tá cheinha aqui, inclusive. Ó, tá até nascendo já aqui. Vou mostrar de pertinho. Toda inchada, querendo abrir. E ó, olho de boi. Ou mucunã, né? Isso aqui era usado muito. O povo mais antigo aí usava pra comer, né? Eles faziam... Eles botavam no fogo. Aí tem até outra semente aqui. Isso aqui tudo é a baixa delas, ó. Cheinha aqui. Eles botavam no fogo e... Ela largava essa casca dela. E eles usavam pra fazer cuscuz. A massa de dentro. Vou ver se eu consigo cortar uma. Que eu não consigo não. Ah. Pronto. Bem branquinho a massa. Ó, dá pra ver, né? Dá pra ver? Uhum. Por fora é avermelhado, é um tom meio queimado. Por dentro ela tem essa massa. Que os povos usavam pra fazer cuscuz, né? Queimava. Tirava a parte de cima e o miolo branco que eles usavam. E também é usado para fazer dado. Esses dados que você joga. Tem até um jogo aí que usa 3 ou 4 dados. E é feito com isso aqui também. O olho de boi.
Vou até levar uns pra mim adaptar a minha barraca, né? Na lona aí que vocês viram no acampamento. Vou levar um daqui pra fazer lá uma gambiarra. Vai ficar melhor. E eu vou ver se eu tiro um pedaço desse pó dela aqui. Não sei aonde. Eu não queria cortar porque é muito... Tá aqui, olha isso. Tá até seco, não tá não? Ó. Ela vem pingando. Olha aí, ó. Água demais. É doce? É bem que a água da chuva todinha. Bem clarinha, ó. Mesmo. Transformou. Bem friinha até. Aproveita, vê. Tem gosto de nada não, só de coisa verde mesmo. Solte! Ah, é bom mesmo. Só que deixa ser um... É um amargo, não. De, de casca, né? Cheinha. Tanto faz no inverno quanto no verão. Tanto faz, mas no inverno dá mais ainda. Porque na chuva, né? Essa daí dá pra beber. Essa daí dá pra beber tranquilo. Aí se você tiver perdido no mato, por isso que é bom dar com uma faca dessa, né? Ajuda muito. Se você tiver perdido no mato, você encontrar um cipó desse. Você bebe a água dele e pode... perder aí por mais 2 ou 3 meses e pronto, quando tiver água no cipó tá tranquilo. Cipó d'água, cipó preto. E também é fácil de você identificar ele, não dá pra se confundir com outros não, né? Ele é bem robusto mesmo, bem grosso. Um mosquito me pegando aqui também. Eu já tinha visto falar nesse bicho assim, mas nunca tinha visto não. De água ou grande? Tanta água desse jeito. Não é? Também pensei que não tinha não. Você já conhece, será? Não sei. Se tivesse mais baixo. Ah, não acho que ele deixasse fazer da faca não. Tá ali esse grossão que você nunca cortar, né? Deixa eu ver. Não cortar não porque ele... morre. Eu vou levar esses aqui. As sementes delas, eu quero fazer uma arte com ela, né? Isso aí deve dar um litro de água, hein? Por isso que ele se espalha muito, ó. Tem um pra cá, outro tem pra cá, pra esse lado. Aqui, ó. 1, 2, 3. Tudo ele, né? Tudo ele. E aí, pronto, ele se alacha nas plantas, é igual maracujá, né? Ele enrama nas plantas e vai embora. É isso aí, galera. Vamos pra casa agora. Mais uma planta aí da Caatinga, né? Tem como você sobreviver se estiver perdido. Você viu aí que dá pra beber água bem tranquilo. Além do cacto, né? Mandacaru, do xique-xique. Também o mucunã, cipó preto. É isso aí, valeu, deixa o seu like aí no vídeo, se não for inscrito se inscreva, para nos ajudar aí a crescer, né?